levar à união de Jesus do outro. Este mistério que Jesus e Maria oferecemos para as almas do purgatório, especialmente das que mais precisaram, para as nossas famílias, para as vítimas da guerra e do coronavírus, dos acidentes e dos tempestades. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora de Rosário de Fátima, rogai por nós. Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais, aceito-vos já sempre e cada vez mais. Ave, ave, ave. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Vai, vamos para o céu, especialmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário, rogai por nós. Ave. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora.
favor, Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora, abençoai-nos, Fátima. Rogai por nós. Ave. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
vidas sejamos. Este mistério, Sra. Maria, que oferecemos para os governos do mundo inteiro, o maior crime do mundo inteiro, a cidade do mundo inteiro, por todos os bendinhos que bendinhos tiveram nos nossos irmãos e que não têm uma visita contrariada a uma pessoa amiga. E para que este mundo seja um santo em todo o mundo e por todas as intenções trazemos os nossos corações para aquelas mais fundas estão no nosso coração. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Agora, no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora, nos abençoe, Fátima. Rogai por nós. Ave. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é
convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Vamos orar e glorificar a Nossa Senhora da Salve Rainha. Salve Rainha, misericórdia de Deus, e o Senhor é graça a nossa salva. A vós, vem, esposa de Cristo, recebe a coroa de glória que o Senhor te preparou para sempre. Aleluia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Hoje nós oferecemos esta missa por João Gomes e Isabel dos Santos, familiares de Maria Boanerges Lourenço, João Paiva da Silva, João Nunes e Cidália, Adélia Paiva Barreiro, pela alma de Manuel Chaves, Tereza Gomes, pelos familiares de Matilde Martins, por obtenção Nossa Senhora de Fátima, pelo sétimo dia de Elisa Videira. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, o Filho e o Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos, para celebrarmos dignamente esses santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Senhor, que fostes enviado pelo Pai a salvar os corações atribulados, Senhor, tem piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Cristo, que viesse chamar os pecadores, Cristo, de nós. Senhor, que estás direito do Pai, interceder por nós, Senhor, tem piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Deus de infinita bondade, que entre os prazeres da corte e os atrativos do mundo, fortalecesse a bem-aventurada Joana de Portugal, com a virtude da constância, fazei que os vossos fiéis, superando a sedução dos bens terrenos, aspirem sempre aos bens celestes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias chegaram os judeus de Antioquia e de Icónio, que aliciaram a multidão apedrejando Paulo e arrastaram para fora da cidade, dando-o como morto. Mas tendo-se reunido aos discípulos à sua volta, ele ergueu-se e entrou na cidade. No dia seguinte, partiu com Barnabé para Derbe. Depois de ter anunciado a boa nova a esta cidade e de terem feito numerosos
fortalecer as almas dos discípulos e exortavam-nos a permanecerem firmes na fé. Porque diziam eles: temos de sofrer muitas tribulações para entrarmos no reino de Deus. Estabeleceram anciãos em cada igreja. Depois de terem feito orações acompanhadas de jejum, e encomendaram-nos ao Senhor em quem tinham acreditado. Atravessaram então a Pisídia e chegaram a Panfilia. Depois anunciaram a palavra em Perga e desceram até a Atalia. De lá navegaram para Antioquia, de onde tinham partido, confiados na graça de Deus, para a obra que acabavam de realizarem. À chegada, convocaram a igreja e contaram tudo o que Deus fizera com eles e como abrira aos gentios a porta da fé. Demoraram-se ali bastante tempo com os discípulos. Palavra do Senhor. Aqueles que bujaram, Senhor, e proclamem a glória do vosso reino. Graças vos dei, Senhor, todas as criaturas, e bendigam-vos os vossos fiéis. Proclamem a glória do vosso reino e anunciem os vossos feitos gloriosos. Aqueles que bujaram, Senhor, proclamem a glória do vosso reino, para darem a conhecer aos homens o vosso poder, a glória e o esplendor do vosso reino. O vosso reino é o reino eterno. O vosso domínio estende-se por todas as gerações. Aqueles que bujaram, Senhor, proclamem
Essa ceia foi uma ceia longa, cheia de significado, demorada, com profundo amor. E as palavras que Jesus nos diz no fim dessa ceia, da última ceia, são essas: deixo-vos a paz, dou-vos a paz, não como o mundo a dá. O mundo não pode nos dar a paz permanente, a paz verdadeira, a paz completa. Só Deus pode. A paz que o mundo nos dá é passageira. A paz que o mundo nos dá, ela não é uma paz que brota do interior, mas é uma paz superficial. A paz que vem de Deus, ela brota do nosso interior. E é nascendo do nosso interior que nós podemos externar essa paz a todas as outras pessoas. Ele nos diz: não se perturbe nem intimide o vosso coração. Não se perturbe e nem intimide o vosso coração. Ele nos promete: eu vou para o Pai, mas eu voltarei para o Pai. Jesus, ele não quer nos deixar sós. Jesus não quer nos deixar como ovelhas sem pastor. Jesus não quer nos deixar sem termos um guia, uma direção. Ele nos promete que ele enviará o Paráclito, o Espírito Santo, mas ele também promete que ele voltará e permanecerá conosco. Nós estamos um pouco antes de partirmos o pão, de celebrarmos o corpo de Cristo, corpo, sangue, alma e divindade. Hoje nós temos o exemplo de Joana de Portugal. Hoje em Fátima costuma ter a procissão das velas, mas devido à pandemia que nós estamos vivendo, apenas algumas pessoas representando, uma pessoa representando cada diocese de Portugal, está ali presente hoje com as velas. E nós queremos que Nossa Senhora, ela ilumine nossas trevas. Nós queremos que Nossa Senhora, ela dissipe essa escuridão. Nós pedimos que Nossa Senhora traga luz no meio de tanto sofrimento e tanta dor. Que Nossa Senhora nos ajude, ela que foi transpassada pela dor de ver o seu filho na cruz, ela nos ajude pela dor que nós estamos passando. Tantas pessoas sofrendo, tantas pessoas perdendo seus entes queridos, tantas pessoas não podendo dizer adeus. Algumas pessoas, elas abriram mão deste mundo, abriram mão da vaidade, abriram mão da riqueza, abriram mão de regalias para servir a Deus. Esse foi o exemplo de Joana em Portugal. E quero também nos ajudar, junto com Maria, hoje, nesse dia 12 de maio, a vivermos para a luz e recebermos sempre a luz de Deus. Porque é dessa luz que irradia a paz, não como o mundo a dá. O mundo faz brilhar muitas luzes, luzes que depois ofuscam, perdem o brilho. A luz de Deus, ela não ofusca, mas ela sempre permanece brilhando, brilhando cada um de nós, cada vez mais. Irmãos e irmãs, na memória da bem-aventurada Joana de Portugal, peçamos ao Senhor que nos conceda a graça de aspirarmos aos bens celestes, que ela tanto amou, dizendo: dai ao Senhor um coração novo. Dai ao Senhor um coração novo.
pela Igreja de Deus, sem rugas e sem mancha, para que na vida das tuas filhas virgens seja anúncio e profecia do Reino dos Céus, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, o coração novo. Pelas jovens que o Senhor chama a segui-lo, em pobreza, obediência e castidade, para que sejam santas de corpo e alma, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, o coração novo. Pelas jovens cristãs que no seio das tuas famílias consagram a vida a Jesus Cristo e ao serviço da Igreja, para que sejam leves, disponíveis e humildes, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, o coração novo. Pelos membros dos institutos religiosos femininos, que se dedicam às obras da misericórdia, para que recebam o prêmio eterno como herança, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, o coração novo. Por todos nós que aqui nos reunimos a celebrar a memória da Bem-aventurada Joana de Portugal, para que busquemos com ela as coisas do alto, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, o coração novo. Pelas intenções dessa Santa Missa, João Gomes e Isabel dos Santos, familiares Maria e Guarneros de Lourenço, João Paiva da Silva, João Nunes e Cidália, Adela Paiva Barreiro, Sétimo Dia de Elisa Videira, pela alma de Manuel Chaves, Teresa Gomes, familiares de Martinho de Martins, Mabilo de Martins, e por intenção Nossa Senhora de Fátima, pelas mães, todos os nomes que estão sobre o altar do Senhor, para que essas mães recebam a luz de Cristo e recebam a paz que vem de Deus, oremos, irmãos. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Dai-nos, ó Pai, um coração novo, transformado e renovado. Tudo isso nós nos pedimos por Cristo nosso Senhor. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos de vossa bondade, filho da terra, para o homem, que hoje nos apresentamos para a nossa jornada, pão da vida. Bendito seja Deus para Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo bem que recebemos vossa bondade, pelo poder de trabalhar do homem, que hoje nos apresentamos para a nossa jornada de vida e salvação. Bendito seja Deus para orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Concedei-nos, Senhor, por esses santos mistérios, que procuremos sempre o vosso reino e a vossa justiça, exemplo da bem-aventurada Joana de Portugal, que por ele renunciou generosamente os bens da terra. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Senhor esteja convosco. Eu te estou no meio de nós. Corações ao alto. Nosso pensar está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno, verdadeiramente nosso dever, nossa salvação, dá-nos graça sempre em toda parte, ao recordar os santos que, por amor do Reino dos Céus, se consagraram a Cristo.
celebramos a vossa admirável providência. Neles restituís ao homem a santidade original e nos fazeis saborear na terra os dons que reservastes para a vida futura. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, dizendo numa só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o nome do Senhor, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora que ele estava para ser entregue e voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, fez a ceia, tomou cálice em suas mãos, deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitisse a vossa presença para vos servir nesses santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, e tornai perfeita na caridade a comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Franco e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram a esperança da ressurreição, e todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tenha misericórdia de vós, Senhor, e dai-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu castíssimo esposo, bem-aventurada Joana de Portugal, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes convidados para ser o Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu posso ouvir a que tu és a minha palavra, mas eu quiser uma só palavra e serviço. A Virgem prudente escolheu a melhor parte que não lhe será tirada. Aleluia. Convido nesse momento a fazer a sua comunhão espiritual. Rezemos juntos, creio eu, Jesus, que estás presente no Santíssimo Sacramento do altar. Amo-vos sobre todas as coisas e desejo possuir-vos em minha alma. Mas como agora não posso receber-vos sacramentalmente, vindo ao menos espiritualmente ao meu coração. E como se vos tivesse recebido, uno-me inteiramente a vós. Não consintais, Senhor, que de vós jamais me parte. Oremos. Senhor nosso Deus, que alimentastes com o Cordeiro Pascal, concedemos por intercessão da bem-aventurada Joana a graça de nos libertarmos dos desejos terrenos, para que de coração purificado alcancemos o Reino dos Céus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nosso refúgio contra as maldades ciladas do demônio. Ordeno a Deus constantemente pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai o inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Pelas intenções que nós rezamos essa Santa Missa, principalmente aquelas em que pedem para rezarmos pelas almas, sétimo dia, pessoas que ainda estão vivendo o seu luto, pensamos que Nossa Senhora, mais uma vez, nos ajude a passar por essas trevas da escuridão, da incerteza, do medo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora de Fátima,
seremos três momentos, às 10 da manhã, às 3 da tarde e às 7 da noite, nós seremos de Deus. Apenas 50 pessoas podem participar, se estiver um pouco frio, né? Não esqueçam de trazer o seu casaco, o seu agasalho, a sua jaqueta e também a máscara. Precisam estar com máscara aqueles que vão estar no parque norte. A missa vai ser, o terço vai ser do lado de fora e a imagem de Nossa Senhora, o mandor, vai estar também do lado de fora. Nós possamos, da maneira que é permitido, que nós encontramos, nós possamos celebrar amanhã, dia 13 de maio. E que essa noite seja uma noite de vigília, onde nós